Olá, tudo bem com você? É sempre uma alegria muito grande estar aqui para a gente poder conversar um pouco sobre rotina, sobre maternidade típica, atípica, sobre tratamento, sobre dicas. Hoje eu quero conversar sobre um assunto que eu acredito que interesse tanto a pais quanto a mães, que é um pouco sobre os direitos que as pessoas com deficiência têm. E hoje, especificamente, nós vamos falar sobre passagens aéreas. Você talvez precise viajar bastante com o seu filho, com a sua filha, ou com a pessoa que possui alguma deficiência, tanto para tratamento de saúde, quanto viagem a passeio mesmo. Você sabia que você, acompanhante, tem direito a desconto de passagem? Então vem comigo, que aqui nesse vídeo eu vou te explicar um pouquinho sobre esse direito que muitas pessoas não sabem que possuem. Bora lá? Antes da gente começar a falar, quero te convidar a seguir a gente lá nas redes, arroba Fisiovital com dois L's e arroba Minha Especial Vida de Mãe, beleza? Segue a gente lá que tem bastante conteúdo. Bora conversar sobre os direitos? Eu, há pouco tempo atrás, né? Na verdade, a Vicky tem 4 anos, então a gente ficou sabendo a respeito desse direito a partir do momento que sentimos a necessidade. Então, eu e meu esposo temos formação jurídica. Então, nós começamos a pesquisar a respeito. Transporte aéreo, ferroviário e terrestre e aquático. Vocês sabiam que vocês têm direito em todos eles? Pois é, a gente descobriu isso também. Mas hoje nós vamos falar especificamente sobre passagens aéreas. Para você conseguir esse desconto, as passagens aéreas, você precisa comprovar a necessidade que a pessoa com deficiência tem de ter um acompanhante. Tá? Então, assim, não é qualquer pessoa com deficiência, com qualquer tipo de deficiência, que vai conseguir ter esse direito. Pedir, todos podem pedir, mas não é garantia que as companhias aéreas irão conceder, ok? A gente precisa deixar isso bem claro. Existe o direito, porém, tem que ficar comprovada a necessidade de ter um acompanhante, tá? Então, assim, quais são, os casos dos que eu estudei, né, dos que nós buscamos, quais são os casos que mais são comuns, né, de se conseguir aí o direito ao acompanhante? A deficiência visual, a deficiência auditiva, a deficiência motora e a deficiência intelectual. Mas, Thalita, isso aí abrange uma série de deficiências. Exatamente, abrange uma série de deficiências. Eu vou falar para vocês especificamente no caso da Victoria, que é a minha filha, que é o nosso maior convívio, e também de outras pessoas que a gente acaba conhecendo aí, né? De como elas conseguiram esse desconto, como elas conseguiram esse benefício. Vou falar da Victoria. A Victoria é uma criança que possui múltiplas deficiências, se é assim que eu posso dizer. Ela tem deficiência intelectual e também a deficiência na parte motora, né? De se locomover. A Vicky não anda, né? A Vicky não fala, ela tem o cognitivo prejudicado, então ela também tem a questão visual, em baixa visão, além dela ser uma criança ainda, né, gente? Ela tem apenas 4 anos, então, obviamente, ela precisa ter alguém ao lado dela, um acompanhante, eu ou o meu esposo. Então, o primeiro passo a se tomar, pega o caderninho aí e anota que isso aqui é dica importantíssima para você que está em busca de desconto nas passagens aéreas. O primeiro passo é você entrar no site das companhias aéreas, tá? Latam, Gol, Azul, companhias aéreas nacionais e internacionais, tá, gente? Mas não vou ficar somente nas companhias nacionais, as mais famosas. Azul, Latam e Gol. Tem mais alguma? Não me recordo agora, mas vou falar dessas três que são as principais. Você tem que entrar no site e você vai procurar lá dentro daquele site, vai digitar lá no, na busca deles, formulário Medife ou formulário FREMEC. Vou repetir. Medife, MEDIF.
F, Medif, ou o formulário FREMEC, FREMEC. Esse é o primeiro passo. Você tem que pegar esses formulários e levar até o seu médico. Pode ser pediatra, pode ser neuropediatra, tá? Tem que o médico que tem que preencher esses formulários. E o que que tem nesses formulários a ser preenchido? Vai ser idade da pessoa, a data de nascimento, obviamente, as condições, qual é o tipo de deficiência, qual é a CID que ela se encaixa, se a deficiência é progressiva ou não, se ela está estável ou não, tá? Serão todas, é o relatório da saúde da pessoa com deficiência, incluindo, obviamente, quais tipos de deficiência ela possui. Se é apenas intelectual, se é apenas motora, se é motor intelectual, se é visual, se é auditiva, se precisa de cadeira de rodas, se não precisa. Lá são formulários bem extensos, tá? Não são formulários pequenos. E eu vou explicar para vocês agora a diferença entre os dois. O formulário Medif é um formulário para doenças não estáveis, para condições não estáveis, tá? Quando eu falo doenças, gente, entra também doenças como câncer, por exemplo. Câncer, Alzheimer, Parkinson, tá? Todas essas doenças estão inclusas. E se a pessoa tiver, por exemplo, no estágio avançado do Parkinson, por exemplo, que ela tem esses tremores, muitas vezes ela não consegue se locomover sozinha, ela tem dificuldade, então ela vai necessitar de um acompanhante, tá? Então eu falo doenças e condições. No caso da Vicky, é uma condição. No caso de Parkinson, câncer, Alzheimer, são doenças, né? Então, essas doenças podem ou não atingir um estado de cura, um estado de estabilidade. Então, o formulário Medif é um formulário que você faz e apresenta 48 horas antes da emissão da passagem. Por quê? O Medif, ele tem validade de 60 dias, tá? Então, você sempre vai ter que fazer um novo Medif a cada viagem que você for fazer. O FREMEC já é um formulário que te dá uma autorização de um ano. Você só renova ele uma vez ao ano para fazer a utilização desse benefício. Thalita, quando que a gente vai saber dessas questões, né? Quando que nós vamos saber qual formulário que será necessário? A própria companhia aérea vai te dizer. A exemplo da Vic. Nós fomos fazer o pedido do benefício FREMEC. A gente foi direto no FREMEC na companhia aérea Gol. A Vic tem epilepsia. Geralmente, quadros de epilepsia, né, crianças ou adultos ou pessoas, enfim, que apresentem epilepsia, convulsão, geralmente as companhias aéreas não concedem o formulário FREMEC, tá? Eles sempre pedem o Medif. Por quê? Sempre tem que ter uma reavaliação médica para que a criança tenha condições, para que a pessoa tenha condições de viajar de avião. Na Gol, tendo em vista o quadro epilético da Vicky, por mais que a médica tenha dito que está estável, ela não está apresentando mais quadros convulsivos, na Gol nós não conseguimos autorização FREMEC, somente Medif. Já na Azul, nós conseguimos autorização FREMEC. E a Latam aproveitou a autorização FREMEC da Azul. Tá vendo como é? Então, assim, cada companhia aérea faz uma avaliação diferente. E como que você faz isso? Vai pegar esses formulários junto às companhias aéreas, vai encaminhar ao seu médico para que ele preencha ambos, carimbe e assine. E você vai pegar esses formulários preenchidos, vai entrar e encontrar o e-mail. Lá no site da companhia aérea vai ter um e-mail que vai te mostrar certinho aonde você vai estar encaminhando esses formulários para eles fazerem a avaliação de qual será concedido para sua criança, para o adulto, para a pessoa que necessite aí do acompanhante. E aí o acompanhante vai ter esse desconto. Então, assim,
burocrático, porém relativamente rápido. Nós tivemos a resposta da Gol em uma semana, da Azul foi em apenas 4 dias e a Latam aproveitou a autorização Fremec da Azul. Então nós não precisamos fazer esse mesmo caminho burocrático com a Latam, tá? Por que que as companhias aéreas dão esse desconto? Ah, fica aí no vídeo que eu vou falar de quanto é esse desconto, hein? Não vai embora, não. Por que que as companhias aéreas dão esse desconto? É muito mais barato para eles efetuarem esse desconto na passagem aérea do acompanhante do que eles terem que destacar um funcionário deles exclusivamente para as pessoas que necessitem de acompanhante. E essa pessoa vai ter que acompanhar a pessoa que necessita, né? Vai ter que acompanhar no aeroporto, no check-in, não é só no avião. É no aeroporto todo, a hora que ela entrar no aeroporto já tem que ter uma pessoa destacada ali para fazer esse acompanhamento. Então é muito mais barato para eles concederem esse desconto para alguma pessoa da família do que ter que destacar o funcionário exclusivamente para isso. Então essa é a justificativa, dentre, obviamente, haver uma lei, né, que determine esse benefício, mas essa é a maior justificativa para as empresas aéreas concederem relativamente fácil esse desconto, né? E o desconto, para você ter esse desconto, você tem que ligar na companhia aérea para comprar a passagem ou ir até o caixa, né, da companhia no aeroporto e fazer a compra diretamente ali, tá? Existe possibilidade de você encontrar uma passagem aérea promocional para o restante da família, tá? E depois entrar em contato com eles, dando o número dessa passagem e conseguir encaixar no mesmo voo do acompanhante e da pessoa com deficiência. Lembrando que a pessoa com deficiência, ela paga o valor integral da passagem. Quem tem o desconto é o acompanhante. Beleza? Então, vamos recapitular. Primeiro passo: entrar no site das companhias aéreas, procurar lá um formulário MEDIF e formulário FREMEC. Cada companhia aérea tem um tipo de formulário, por mais que tenham a mesma nomenclatura, cada formulário pede coisas diferentes. Muitas são iguais, mas algumas pedem coisas diferentes. Então não adianta você pegar um formulário e apresentar em todas as companhias. Não. Você tem que fazer esse processo em todas as companhias. Beleza? Após pegar esse formulário, você encaminha até o médico que preencherá, vai assinar e carimbar, e aí por e-mail você vai mandar para a companhia. Faça uma de cada vez. Não mande para todas. Faça uma de cada vez, porque pode acontecer o que aconteceu com a gente. Uma companhia aproveita a autorização da outra, tá? Então faça, por exemplo, comece pela Gol, vá pela Azul e por último, a Latam. Tá gostando desse conteúdo? É interessante para você? Vai te ajudar de alguma forma? Então não esquece de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho aqui das notificações e dar aquele joinha aqui para nós no vídeo para que a gente possa sempre trazer conteúdos relevantes para a sua vida, que possam te ajudar nos mais diferentes aspectos aí da sua vida, com pessoas com deficiência, com pessoas sem deficiência, a agregar o máximo para vocês, tá bom? Também quero convidar vocês para seguir a gente lá nas redes. A Fisio Vital tem o arroba Fisio Vital com 2 L's lá no Instagram e eu tenho Minha Especial Vida de Mãe, arroba Minha Especial Vida de Mãe. Lá eu também trago várias dicas a respeito de direitos com pessoas com deficiência, tá? Além de rotina e tudo mais que eu mostro lá com a Vicky e com a Ana Luísa. Joia! Continuando o vídeo, se ligue que vem mais informação relevante aí, tá? Voltando. Qual é o desconto? Vocês têm desconto de até 80%. Por cento na passagem. Reformulando a minha frase, não é de até 80%, é de no mínimo 80% na passagem. Então é um desconto e tanto, tá? Vamos fazer um exemplo? Vamos supor que a passagem custasse R$ 1.000. Para você, acompanhante, a passagem vai custar R$ 200. Então é uma diferença e tanto para o bolso de famílias atípicas que já gastam com muitas coisas que vocês sabem, né? Muito fácil de conseguir,
É só seguir os passos que eu falei para vocês aqui. Prestar bastante atenção na hora de entrar em contato com as companhias aéreas, explicar a situação, tá? Às vezes os atendentes ficam meio perdidos ali para passar informação, mas dá certo, nós já compramos, já viajamos, e uma informação muito interessante para que vocês saibam que esse desconto não é apenas para tratamento de saúde. Tá? Esse desconto é para qualquer tipo de viagem que a pessoa com deficiência necessite de acompanhante. Então, pode ser a lazer, pode ser a trabalho, pode ser para tratamento de saúde, dentro e fora do país. Beleza? Ó, um beijo para vocês. Não esquece de procurar a gente lá nas nossas redes, arroba fisiovital com dois L's e arroba minha especial vida de mãe, que a gente sempre vai estar trazendo conteúdos de muita relevância para vocês. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!